Os Shoggoths são seres amorfos e metamorfos. Eles foram geneticamente criados pelos Elder Things como uma raça de ferramentas vivas que eventualmente se levantaram contra seus mestres e os levaram à extinção. Criaturas que atualmente só podem ser encontradas em locais isolados do planeta Terra. Bem-vindo ao Explorando Segredos e Mistérios, o canal focado em explorar os mundos fantásticos da literatura, dos filmes e dos games. Hoje falaremos sobre a famosa raça dos Shoggoths, aglutinações viscosas de células borbulhantes capazes de representar muito bem a loucura do Cthulhu Mythos. Está preparado? Então rola a vinheta. Shoggoth é uma bolha senciente de carne gelatinosa autoformada, algo como uma ameba gigante. Um Shoggoth tem cerca de 5 metros de diâmetro se tomar uma forma de esfera, mas existem versões maiores e muito mais perigosas. Um Shoggoth é capaz de moldar qualquer órgão ou forma de vida que achar necessário. Entretanto, em seu estado usual, ele tende a exibir uma profusão turbulenta de olhos, bocas e pseudópodes. Quando encontrados no Polo Sul, eles foram capazes de se mover a uma velocidade incrível e foi descrito no conto Nas Montanhas da Loucura que seu movimento insano lembrava o de um trem se aproximando. O Shoggoth pode matar seus inimigos, envolvendo-os e gerando uma força de sucção suficiente para arrancar braços e decapitar suas vítimas. A versão que aparece nos polos foi criada especificamente pelos Elder Things para lutar contra a invasão de Cthulhu. Aparentemente, eles emitem um cheiro horrível e insuportável, que é tão forte que pode mascarar completamente outros cheiros em volta. Um comportamento curioso dos Shoggoths é o seu grito repetitivo de Tekeli, que demonstra a sua mímica irracional, uma frase que eles já copiaram dos Elder Things. Os Shoggoths foram originalmente criados como criaturas serviçais pelos Elder Things, que os usavam para a construção submarina. Sua capacidade de moldar seus corpos conforme necessário os tornava máquinas de construção vivas ideais. Embora criados inicialmente para serem irracionais, os Shoggoths sofreram mutações através das eras e desenvolveram lentamente a consciência. E, logo depois, se tornaram seres rebeldes. Eventualmente, eles destruíram a raça dos Elder Things e começaram a habitar as ruínas de suas cidades. Se você chegou até aqui, deixe seu like e acompanhe o canal para mais vídeos como esse. Pequeno ato para você, mas muito importante para a gente. Embora atualmente raros, alguns Shoggoths conseguiram sobreviver na era moderna, principalmente na Antártida e nas partes mais profundas dos oceanos do mundo. A raça de seres anfíbios humanoides, conhecidas como Deep Ones, são conhecidos por se aliarem ou fazer uso de alguns desses Shoggoths marinhos. Os Migo também conduziram seus próprios experimentos logo após a guerra, roubando a tecnologia de produção dos Shoggoths e realizando enxertos mentais para produzir uma raça menor e mais fácil de ser controlada telepaticamente. Esses híbridos, Migo e Shoggoths, são chamados também de coisas.
No multiverso da Marvel, os Shoggoths têm uma origem e uma história semelhante aos mitos de Cthulhu. Pelo menos um Shoggoth foi visto na Era Iboriana e, aparentemente, ele foi destruído por Conan. De acordo com o RPG Call of Cthulhu, os Shoggoths podem ser mortos com fogo, eletricidade e armas de fogo. Mas eles regeneram tão rapidamente que você precisa de muito poder de fogo, como cerca de uma dúzia de soldados com M16, para fazer uma quantidade mínima de danos sobre eles. Shoggoths apareceram pela primeira vez no conto Nas Montanhas da Loucura, do escritor americano H.P. Lovecraft. E podem ser encontrados em diversos games, livros e quadrinhos. Em especial, nos primeiros episódios da série Lovecraft Country, onde podemos observar uma raça de Shoggoths muito parecida com os híbridos criados pelos Migo. Obrigado mais uma vez, ficamos por aqui. Até o próximo vídeo, exploradores.